vocês entrando, quando a gente entrava, tá aí, né? Te lembra? É. Quando a gente entrava, a gente entrava cantando o quê? Vamos ver se tu te lembra. É, Gaudiamus. Não, não, não. Ouça bem, meu caro. Ah, atenção para o que eu digo. É bom cantar para alegrar, com bom refrão o coração, com a patativa alegremente. 64, eu vim para cá. E era o segundo ano do Belas Artes, era a Faculdade de Belas Artes. E o professor Geraldo Messiá, que era o diretor, que tinha uma visão bastante ampla do que seria o interessante para a música na universidade, ele achou que seria uma maravilha termos um coral. E aí nós começamos com um coral, praticamente um coral de câmara, que era composto de meninos ainda do segundo grau, meninos e meninas que estavam cursando o segundo grau. Tínhamos, inclusive, um representante comercial que, depois das viagens, vinha cantar. Enfim, era um grupo bastante diversificado. Os corais, na época, eram regidos especialmente por homens, estranho que pareça, e em igrejas. Aqui em Santa Maria havia o coral, chamado Coral Universitário, muito bom. Éramos um grupo de talvez 25. Chegamos a fazer uma primeira apresentação na FIC, que era um único salão próprio. Estava super lotado. O coral da Faculdade de Belas Artes, olha, coisa nova e tal. Foi muito bom aqui. Em 1971, o então novo diretor me avisou que o Dr. Mariano gostaria de conversar comigo. Muito bem. E ele me disse que gostaria de um grande coral da universidade. Não aquele pequeno. Foi bonito aquele pequeno enquanto durou, mas era da faculdade. E ele gostaria de um coral que representasse a universidade. E ele queria professores, alunos e mestres. Ele me recomendou muito que houvesse cantos regionais gaúchos, regionais brasileiros. Então, aconteceu que eu tive que montar um programa assim, bastante eclético e muito simples também. E as partituras que nós tínhamos e que eu tinha eram às vezes buscadas com um regente aqui, outro ali e tal. Ou então uma melodia que eu conhecia, uma música que eu conhecia e que então eu comecei a fazer os arranjos em cima disso, para quatro vozes. Arranjos, inclusive, para danças. Aquela música, por exemplo, Balaio, Pezinho, Rancheira de Carreirinha. Isso tudo tem em arranjo para quatro vozes que eu fiz. O grito do quero-quero, como um brado varonil, desde o Rio Grande a Roraima, integrou todo o Brasil. Operários, alunos e mestres, de mãos dadas marchamos cantando, construindo com amor e carinho. Houve aí um congresso, porque era época o Dr. Mariano fazia muito. Fazia os intercâmbios com gente especialmente da Alemanha e houve um aqui, mas houve alguns reitores que vieram para cá e nós cantamos então. Foi a primeira vez que 90 cantores se apresentaram. Aqui o reitor, num dos congressos, o primeiro encontro nacional de cartografia, 71. Fazíamos apresentações belíssimas, marcando o quê? Marcando o nome da universidade, que
que era o que o Dr. Mariano queria. A universidade que se expandisse através da música também, mostrando a todos que nós tínhamos também o valor na arte. Era uma universidade em crescimento, nós tínhamos apenas 5, 6 faculdades na época. E com isso, eu depois passei aos poucos para Zobeida. Amizades que se conservam 40 anos depois e que nós continuamos nos encontrando, mesmo o coral não existindo, mesmo não se tendo mais nada, nós continuamos nos encontrando. Então isso foi um diferencial muito grande do coro, que começou com a Ana, ela cultivou isso no grupo e eu continuei cultivando, e eu acho que isso é importante. Para a universidade, eu acho que foi um orgulho, porque a universidade foi conhecida nacionalmente e internacionalmente por causa desse coral. Quando diziam o coral de Santa Maria, mas lá tem um coro muito bom. Então, eu acho que assim, para a universidade foi muito importante. Isso, tanto que nós ganhamos depois a universidade de uma comenda de honra ao mérito universitário para o coral. A comenda do mérito universitário. Houve o primeiro encontro internacional de corais universitários em Valência. E eles mandaram convites para todas as universidades, ou quase todas, não sei como é que eles conseguiram assim, os contatos, de todos os países. Mas só podia ir um coral por país. Então foi feito digamos assim, um concurso, mas daí não de participação real do coral. Foi através do repertório, através do currículo, através da gravação de um CD, do coral atual, mostrando que aqueles cantores eram aqueles, que aquele CD não era de 10, 20 anos atrás, né? E através disso nós fomos selecionados a participar desse encontro, e lá nós, o nosso coral, o coral dos Estados Unidos e o coral da Polônia foram os três únicos corais que deram bis e que foi assim, levantou o público de pé. Então foi um momento realmente muito bacana. Nós cantamos 5 obras, eram 5 obras que podia cantar cada coro. A primeira delas nós abrimos à noite, com uma obra de Clément Jeannequin, de 24 páginas e pura polifonia. Todos os corais chegavam lá com uma partitura, assim, cantando uma página de partitura. Eles tinham o programa, quando eles viram nós entrar, sem nenhuma pasta, e estava anunciado Clément Jeannequin, La Guerra, o nome da obra, eles pensaram, sei lá o que, eles trocaram de repertório, porque ninguém canta isso de cor. E nós entramos, enfim, a gente fez um trabalho cênico muito bom de entrada, de saída, e quando nós começamos a cantar e terminamos aquela obra, veio abaixo o público, batiam pé, levantavam, gritavam, aplaudiam. Temos uma última peça, foi uma obra que é bem contemporânea, com partes cênicas. Quando nós terminamos essa nós tínhamos sido recomendados pela comissão ali que leva e traz e manda entrar e tal, que não teria bis, não existe, porque tinham muitos corais, né? Bom, terminamos, agradeci, não pararam de bater palma, eu sempre fui meio tímida nessa hora, eu não sabia o que eu fazia, aí eu ameacei sair, comecei a sair, e eles disseram assim, vai ter que dar um bis. E aí nós cantamos, que aí sim, veio mais abaixo ainda, nós cantamos uma obra que é uruguaia, é Te Quiero. Si te quiero es porque sos... Mi amor, mi cúmplice todo. Somos mucho más que dos.
era espanhol, né? Entenderam tudo e é linda, realmente é uma obra linda, linda, linda. Então aí veio abaixo de novo e aí novamente tivemos que dar outro bis, né? Então foi assim, um momento maravilhoso. E aí depois isso tudo acabou e então a gente criou esse do departamento de música, né? O coro de câmara do departamento de música, que incorporou alguns desses cantores e outros novos, mais recentes. Primeira reunião, em agosto de 71, lá na Casa do Estudante, e depois a primeira apresentação para esse grupo de reitores, que foi lá no Clube Comercial, é essa aqui. Aqui no antigo Cine Glória. O Cine Glória tinha o maior palco na época. Aqui estávamos, olha, a turma toda, né? Aqui subindo, isso aqui foi no Colégio Centenário, subindo do térreo para o palco. A turma ia toda nervosa, fazendo técnica de respiração nos degraus da escada. Aqui já é a apresentação, a primeira apresentação com o Pala. Aqui a turma toda cantando. O coral da universidade, como era o objetivo dele, inicial da época do fundador, Dr. Mariano da Rocha Filho, era uma divulgação artística e uma representação artística da Universidade Federal de Santa Maria. Deixou de ser. Ela se tornou uma disciplina. Aqui foi no Colégio Centenário. Cantávamos o Negrinho do Pastoreio. Íamos cantar, estava no programa. Aí eu tive a ideia de uma das meninas descer, ela tirou o seu pala e convidou o Dr. Mariano a subir. Então ele vestiu o pala e aqui ele está cantando conosco. A maravilha que ficou daquela época são esses vários corais que tem pelo Brasil afora, não só no Rio Grande do Sul. Eu digo Brasil lá fora com toda a sinceridade. A Ione está aqui, eu acho. A Ione está aqui. Tá ali a Ione. Aqui a Marta. A Marte. Né? Jovens, meninos na época, que se tornaram maestros, maestrinas, e que estão por aí, levando a música coral adiante, que é uma das formas mais lindas de fazer música, porque é a música que faz com o próprio corpo. Não é difícil, tu não precisas ter um instrumento, tu não precisa gastar com instrumentos caros. Tu botas a tua, teu corpo a funcionar, teu pulmão, que ganha muito com isso, mas especialmente tu pões tua alma. Isso é que é o importante, que importa. Na hora que se canta, eu sempre disse para meus alunos, vibra desde o dedão do pé até a ponta do fio do cabelo. Mas não adianta essa vibração toda se a alma não vibrar. E isso é básico. Cantem, cantem, cantem.